está de altura? 40, 50 metros. Las 13:40. Isso. Alguma coisa que pueda ajudar? Não, está tudo tranquilo, graças. Todo tranquilo, bueno. De onde você é? Hein? De onde é? De Buenos Aires. Buenos Aires, Argentina. Oh, argentino, ok, welcome. Longe. Bueno, muy bien, que tenga suerte. Obrigado. Well, next.